tá aqui, ó. 0721. Tá todo mundo aqui na expectativa, viu? 4719. Não, 17. De novo. É potência. Olha. Olha aí, ó. Mexe o cuca aí, ó. Ó. Galera, bom dia. Hoje é o segundo dia. Já estamos aqui já prontos para mais uma batalha. A galera tá vindo aqui, ó. Aí o Dudu. Primeiro lugar na dupla mista. Lá vem o presidente. Primeiro lugar na dupla mista. Não, a lá Dudu é masculino. Dupla mista com a dona. Bom dia! Alaine. Só tem só 45 minutos só da frente do segundo colocado. Besteira. Tenta manter, né? Se ele quiser, sempre tem que fazer média de 30. Agora fácil, dou um doce. Dona Nilde, líder da Master B. Terceiro lugar na mista. Cleciane e a presidenta, primeiro lugar na mista. E eu tô em décimo na B, em busca do sexto ou sétimo lugar. Vamos buscar. Acho que dá para buscar. De repente até um quinto, não sei, né? Bora lá. Daí para frente é só milagre de Deus. Bora lá. Preparativo aí para poder. Cadê o Alan mesmo? Uma foto. Vamos lá, né, Denis? Vamos lá, segundo dia de competição. Ontem foi 93 km, trilha doída. Hoje é quase mesmo percurso, mas só 60 km. Se Deus quiser, todo mundo no pódio, a galera. Em nome de Jesus, recebo. Guarda, esqueceu as garrafinhas de água aqui. Pronto, já estamos aqui no local da largada, segundo dia. Estrutura top das galáxias. Só filé. Estamos assim cansados no começo logo. É bom dia! Bom dia! Cadê o bom dia? Agressão. Paraná, cadê? Pará! Pará, é. Como é que fala da égua? Bora para a égua! Vamos lá, vamos mostrar lá essa máquina aí. Que caiu lá. Não, quero agradecer aí a prefeitura por guiar esse evento. Os órgãos públicos e os privados não é possível fazer nada. E o Alan pelo convite. A prova ontem foi final. Eu vi um pouco, não muito, porque os meus parceiros aí de pedal ontem não me deixaram ver muito, eu fiquei o tempo inteiro com a cabeça baixa atrás deles. Muito obrigado! Agora é para a gente, máquina! Alguém tira essa foto aqui do Mário Rolo com o nosso parceiro aqui, cadê o Taz? Taz, alguém aqui? Olha largada. Olha então, aqui essa lá, viatura aí, top tchau. Aqui! Até a chegada! Obrigado, Tailândia! Olha o celular que carregou, obrigado, mas agora vê se eu já... Primeiro 5, Eduardo. Aí na frente vai a Darinéia, Master B. Vai liderando aqui a prova. Vou passar um pouco do Eduardo pra mim, filmar a Darinéia. Freia um pouquinho do Eduardo. Passar aqui vai Darinéia, Master B, equipe Uruguay Shop, provavelmente vai liderando a prova aqui, não temos certeza se ela é a primeira da Master B, foi em primeiro lugar ontem e provavelmente hoje ela vai liderando a prova. Estamos no quilômetro 35 já de percurso, falta 25 km para a chegada.
lá na frente vai um rapaz lá da categoria C, Master. Aqui ó, vem o pilotão da Elite. Pressão, pressão, pressão. Pressão aí, gente, ó. Meu Deus. Fala, amigo. Amigo, você é pódio, amigo. Arrasa, amigo, você é pódio. Você é pódio, amigo, tu arrasou. Pressão demais, muita emoção, toda a pele aqui, no primeiro bike race de Salinas. Quem arrasou foi o Tassizio, gente. Nosso amigo já chegou. Aí, as elites estão chegando e o homem Mateus, já chegou. O homem hoje parece que veio pra voar. Tassizio! É o Tassizio! É o Tassizio do animal! Tailândia, Tailândia! Yuri Bike arrasou, amigo! Pega! Pega! Tô amigo emocionado, gente. Parabéns, cara, parabéns. Bota a medalha nele, Alain. Meu irmão, isso é um porra. Meu amigo tá emocionado, gente. Hoje ele superou. Olha, o Mário Roma fazendo a entrega da medalha do meu presidente e da minha presidente. Ei, Mário Roma, eu quero um vídeo, tá bom? Pode bola, pode bola. Que eu tô tendo. O melhorzinho, meu presidente, minha presidenta. Nossas queridas. Arrasaram aí, só uma querida. Só deu o Yuri Workshop no pódio. Mário. Alô, amigo. Obrigado. Tem como fazer a chamada aqui pro canal? A chamada pro canal dele. Canal, pedi pra como é que é o canal? Canal Pedalando. E aí galera aí do canal Pedalando, cadê vocês? Por que não vieram aqui? Salesópolis, super prova, canal Pedalando aqui presente. Vamos embora, vamos pedalar. Um abraço pra todos. Segue lá. O resumo do dia 2 da segunda etapa, né? Do Bike Race Salinas, que aconteceu no dia 22 de janeiro, foi da seguinte forma. Já falamos em relação à estrutura no vídeo anterior, que quem não assistiu, dá uma pulsinha lá, assiste o vídeo, compartilha, comenta, passa para seus amigos, então curte lá também. Então veja só, no segundo dia nós largamos bem, teoricamente largamos bem, mas muito ofegante como no primeiro dia, mas eu procurei dar uma controlada melhor, apesar que no segundo dia eu estava com os objetivos, né, de baixar meu tempo e tentar ganhar várias posições. No caso eu fiquei a 11 minutos mais ou menos do sexto lugar e do sétimo foi 9 minutos, um negócio desse, e do quinto 25 minutos. Porém, armamos uma estratégia de eu não levar peso nenhum, não levei câmara reserva, não levei peso nenhum, só o necessário. No caso, só o gel, o malto, a água e tal, e procurar parar em menos ponto possível. E aí a gente fez. Logo nos primeiros quilômetros, nos primeiros 20 quilômetros, eu me agrupei os da minha categoria que estava na frente, menos o Baiano, né, que o Baiano já tinha escapado junto com o Dean. E aí no que eu me agrupei com o Tadeu, me agrupei com o Odair, também o Cássio de Xinguara, acho que é Xinguara, não, Canaã. Ele andou comigo, me ajudou também no início da prova. Sou muito grato a ele também, que foi quando a gente conectou com o pelotão da categoria que estava na frente, e mais alguns elites e alguns sub-30. Nesse meio tempo, quando a gente acoplou esse rapaz aqui, ó, vamos falar sobre ele depois, certo? Nesse vídeo e também em um próximo que eu vou gravar. Mas vamos continuar. E daí, eu observando ali, bem encaixado no pelotão, eu me encaixei bem nesse momento. O Odair de Marabá começou a
a bater, quando nós, em duas ladeiras seguidas, eu não sei se ele não tinha decorado o percurso, que nesse trecho, tinha vários trechos do percurso anterior. Como eu tinha decorado, eu sabia que tinha uma ladeira longa, e ele estava batendo, na primeira ele sentou um pouco mais distante, depois foi diminuindo. Aí eu fiquei observando esse movimento dele. Aí eu me enquadrei no meio do pelotão, eu fui me encaixei. Quando daí na ladeira maior, que eu já conhecia que ia pegar um plano, que eu até pensei que ia passar mais, ele bateu, só que ele sentou rápido. No que ele sentou, eu bati por cima. No que eu bati por cima, eu ganhei uma distância, aí veio comigo o Tadeu e veio comigo o rapaz que eu acabei de falar de vocês, o Rivanildo. Beleza. Passamos num ponto de apoio, o Tadeu ficou para pegar água, não sei como foi, depois o Tadeu me alcançou. No que me alcançou, esse rapaz também estava comigo, achei que ele conhecia o Tadeu, depois que falou que não conhecia, mas no momento eu não entendi. E aí o Tadeu também me alcançou e a gente começou a rodar junto. De repente a gente chega num Magnus que é da Specialized, né? O Magnus ele é o embaixador da Specialized da Grevel, né? Esse rapaz aqui da foto, beleza? Tá aqui comigo. Aí, falei que era um prazer estar com ele ali naquele momento, aquele negócio todo, por ser um cara, né? Um influencer, tá aí. Quem não conhece o Instagram dele, tá aí. Bacana demais, tem um filósofo lá, que ele responde algumas perguntas. E daí a gente andou junto. Com pouco tempo, alcançamos o Dean. O Dean tinha ficado, aí perguntando pro Dean como é que tava. O Dean, não, tá só vai aí na frente. Naquele momento eu não sabia que posição tava. Eu sabia que eu tava entre os primeiros, mas não sabia que tava bem colocado. Aí tava ali eu, o Dean e o Tadeu. E o Baiano já escapado da categoria, da Master B. E aí pronto, eu tô aqui em quarto. Né? Tô em quarto. E o Odair já tinha ficado. Aí com isso, fomos andando, paramos pouco, um ritmo alucinante, eu aguentando ali, os caras andam demais, o Dean, pelo amor de Jesus, o Dean é forte demais, o Dean é fora da curva, além de forte, gente boa. Dean, um forte abraço, nos encontramos domingo aí no Bujaru, viu, também o Tadeu, e o Odair também, e o Rivanildo também, viu, mas bora seguir. Aí... é um abraço também pro Rosenaldo também lá de Concórdia. Rosenaldo também que faz parte da história aí. Mas no próximo vídeo. Aí o que acontece? Andei com os caras até o quilômetro 40. Num ritmo doido mesmo. Um ritmo doido. Chegamos, eu parei, na hora que eu parei tava com média de 27, 40 quilômetros. Tinha ciclo track, tinha muita coisa aí. E a média bastante alta. Assim, pra mim, né? E aí foi quando eu cheguei e falei assim, ó, pode ir que eu não aguento não. Aí eu disse, não, eu vou dar uma pausada aqui pra poder seguir em frente. Assim eu fiz. É melhor me garantir do que eu me quebrar lá na frente. Aí, quando chegou no single track, decorrência do meu acidente, eu fiquei com muito medo de descer mais uma vez, de descer em ladeira, em alguns trechos bem técnicos, em algumas valas meia cabulosa. E aí eu perdi muito tempo aí, entendeu? Tem uma árvore caída que teve que passar por cima a pé. Nesse dia também eu fui melhor do que o dia anterior. Eu passei pelos pneus, eu tive coragem, passei pelos pneus e não parei muito. Só que aí encostou em mim a Josi, que era demais, que é a elite feminina, a Josi. O Odair, o Cássio, que tinha ficado. O Odair e o Hércules. Aí a Josi, o Cássio e o Odair foi embora. Aí eu, não, eu tô em quinto, tô tranquilo. Pra mim tá de um bom tamanho, cara. Em quinto lugar aqui, no meio de 41, tá em quinto lugar, tá ótimo. Isso na etapa, viu? Na etapa. E eu, na minha cabeça, que eu tava tirando os tempos do pessoal. Mas o pessoal também tava andando bem, né? Então, segui em frente. E, aí o Hércules ficou comigo. O Hércules já não tava aguentando mais. Eu fui puxando ele. Beleza. Que o Hércules precisava tirar o tempo para ser segundo na Master A. E eu fui com o Hércules. Depois o Hércules chegou, deu uma recuperada e foi embora.
já no trecho final. Quando chega lá, esse vídeo aí é eu chegando, né? Que vocês estão vendo aí, que é a Lene que gravou. Obrigado, Lene. É, quando eu chego lá, enquanto eu tô falando aí vocês vão ver o vídeo. Quinto lugar. E aí eu perguntei, eu fui perguntar o meu tempo, na verdade, eu sabia que eu estava em quinto, mas eu queria saber o meu tempo, para ver se eu tinha tirado. Aí, não, agora não pode, não sei o que e tal. O cara lá do Chip Brasil. E essa história aí eu vou continuar no outro vídeo. E para resumir, cheguei em quinto, mas foi sexto. Os detalhes nós vamos contar no outro vídeo. Mas em relação à minha prova, fiquei muito satisfeito, fiquei muito emocionado, conforme vocês estão vendo aí também. Certo? Foi uma prova bastante importante para mim. Como diz o título, o título do vídeo é Uma Luz no Fim do Túnel, certo? E essa emoção aqui, ó, que eu senti, ninguém vai tirar, tá bom? Ninguém vai tirar. Vocês vão saber o motivo no próximo vídeo. É, ninguém vai tirar isso aqui, ninguém. Nem pessoas antidesportivas vai tirar, beleza? Então, fiquei muito, muito, muito feliz. Quero agradecer também grandiosamente ao Carlinhos e à Laine, que me puxou no primeiro dia, quando eu estava já meio baqueado, me puxou por uns 5 km, mas eu não aguentei muito além também. Eu não sabia em que posição eu estava, senão eu teria dado um gásinho a mais. É, agradecer também ao Rafael, da Yuri Bike Shop. Agradecer ao prefeito Macarrão, a sua secretária Lorena, se eu não me engano o nome dela, ao Denis, por ter procurado esses apoios para a gente poder ir para Salinas, certo? Ao Denis, que é o assessor do vereador Ítalo Brando, também lá de Tailândia. Então, agradecer a cada um de vocês por essa viabilidade de a gente estar representando Tailândia e também a região e a Yuri Bike Shop. E em relação a Yuri Bike Shop, eu queria falar para vocês aqui como é que ficou a colocação dos representantes da Yuri Bike Shop nas referentes categorias. Master B feminino, Master C feminino, Master A masculino, dupla masculina, dupla mista e, no caso, a Master B masculino, que foi o meu caso. Então aqui é a colocação geral, certo? Colocação geral, somando as duas etapas. A é o resultado oficial lá da Tailândia Bike Race, beleza? Então vai lá, Master B feminino, primeiro, Darineia. Master C feminino, Dona Nilde, foi segundo lugar, que ela foi punida por 25 minutos, que ela passou por um ponto sem saber e aí acabou sendo punida por 25 minutos, ficou com a segunda colocação. Master C masculino, o Márcio Ren da Água com Gás, que estava lá, que é, também que é de Tailândia, ficou em segundo lugar. E o Jackson, da Yuri Bike Shop, ficou em 12º, ótimo resultado do Jackson. E também um maravilhoso resultado do Márcio. O Márcio andando demais. O Márcio vai dar trabalho esse ano, viu? Anota aí. Dupla masculina, Denis e Dudu, óbvio, foi em primeiro lugar, né? A dupla mista, Carlinhos e Laine, primeiro lugar. E o Alan e a Gleiciane, terceiro lugar. Prevaleceu o mesmo resultado da primeira etapa, e assim na segunda, e assim no geral. E na Master B masculino, aqui está o detalhe. No oficial lá da Bike Race Salinas, eu fui sexto e nono. No que deveria ser, eu fui quinto na etapa e oitavo no geral, certo? E aí vamos aqui falar para vocês como ficou de acordo o Bike Race Salinas. Osmar Baiano, primeiro lugar. Gildean, segundo. Odaí, terceiro. José Tadeu, o quinto ou o quarto, e Rosenildo, o quinto. O sexto foi o Rosenaldo, certo? Não, o Rivanildo foi o quinto, e o sexto Rosenaldo, acho que é isso. Aonde tem que ser invertido. Esse quinto aqui, ó, tem um asterisco muito feio, certo? No outro vídeo vocês vão saber o porquê. Então, galera, é isso aí. Agradecer grandiosamente a todos vocês. E nós estamos aí tentando retornar com qualidade
com responsabilidade, claro, e com muito cuidado, e sem fazer muita loucura que nem eu fazia antes, certo? Antes eu descia para descontar a subida, que eu sou fraco de subida, e agora eu estou tendo um pouco mais de cautela na descida, devido depois do acidente que eu tive. Então, um forte abraço, Deus abençoe, e tamo junto, valeu, fui. Para vocês aqui nossos parceiros, certo? Nossos parceiros aí do canal, que é a CPH Brasil, Polo Belém, no caso consultoria de treinamentos, potencializando você em vários esportes, natação, ciclismo, MTB, estrada, corrida, triatlo e assim por diante. Também tem a Federação Paraense de Ciclismo, né? Federação Paraense de Ciclismo, segue lá todo mundo. Aqui eles postam fotos, informações. Também tem a Yuri Bike Shop, nosso patrocinador aí, mais do que oficial, nosso parceirão aí, nosso amigo Rafael. Aqui eles postam produtos, promoções, eventos que eles realizam, certo? Também tem a Mais Um Passarela da nossa amiga Lene, aqui a Lene aí, que tem lá roupa para sua esposa ciclista, para você que é ciclista, então vai lá na Mais Um Passarela. Tem também o do canal Pedalando, que eu peço para que vocês sigam. Aqui nós postamos vídeos, reels, motivacional, um monte de situação. Tem aqui do Bike Fit Andoni Santana, que é o coach da CPH Brasil, Polo Belém, no qual aqui ele vai deixar você tinindo em cima da bike e aquela dorzinha vai acabar. Também tem a Eletrolar, certo? Aqui, ó, Eletrolar e suas promoções. E por último tem o Rafael, o Miguel da Mifran, a loja de bike do Cruí, nosso primeiro patrocinador, nosso primeiro parceiro é o Miguel da Mifran. Miguel, forte abraço. E aí, segue aí todo mundo e vamos nessa.